Boa noite, companheiros e companheiras. Queria aqui mais uma salva de palmas, né, pro nosso companheiro que arrasou aqui na performance, na nossa plenária do GDT, em defesa da democracia e contra o golpe que está correndo aqui no Brasil. Em nome do Comitê LGBT, que foi criado nas organizações da União da Frente Brasil Popular, com a Frente Povo Sem Medo, diversas organizações sociais, partidárias e políticas, lançamos um manifesto do qual leio aqui para todos e todas. LGBTs pela democracia e contra o golpe. Vivemos um momento decisivo na história do nosso país. Vimos um golpe ser arquitetado com apoio massivo da mídia e das elites. O que de fato está em jogo são interesses pessoais de pequenos grupos de homens brancos, heterossexuais, que defendem a família a partir de uma visão fundamentalista e heteronormativa, em troca de sucateamento de direitos coletivos e da manutenção das desigualdades sociais. Para nós LGBTs, esse é um momento assustador, pois se, por um lado, uma direita que se posiciona abertamente contra a diversidade ganha cena política, por outro, o fundamentalismo crescente usa do discurso religioso para legitimar diversas violências que sofremos todos os dias. E não só em Brasil o cerco vai se fechando para os nossos direitos. Em Pernambuco, temos atualmente projetos de lei em trâmite, como o PL 709/2006 do deputado Joel da Harpa na Assembleia Legislativa e o PL 26/2006 do vereador Carlos Gueiro da Câmara dos Vereadores do Recife, que falam da ideologia de gênero e da diversidade sexual. Tais projetos de respeito a todo um corpo de conhecimento produzido a partir de pesquisas universitárias de movimentos feministas, lésbicos e LGBT. Caso sejam aprovados, obrigam as nossas escolas a silenciarem sobre as disparidades de gênero, violência e preconceito sofrido pelas mulheres e por LGBT na sociedade em que vivemos. Ao mesmo tempo, traz projetos podam a autonomia das professoras e professores, tanto da rede privada quanto da rede pública estadual e municipal. Os argumentos que sustentam tal projeto são cientificamente sustentáveis e só contribuem para as escolas com que continue sendo um lugar de violência e exclusão de jovens LGBTs e de mulheres. O golpe que vimos acontecer no dia 17 já vem acontecendo nos nossos variados contextos e nos atinge quando a parcela conservadora da sociedade nos violenta e quando esse mesmo conservadorismo nos impede de encontrar apoio em políticas públicas de segurança e assistência. O golpe é sofrido todos os dias pelas diversas pessoas LGBTs que são expulsas da casa, das escolas, do mundo do trabalho e especialmente das políticas públicas. O golpe é sofrido todos os dias pelas pessoas LGBTs das periferias, negros e negras. O espaço democrático é a nossa única garantia de que teremos o direito de lutar pelas nossas vidas, a gritar nossas dores, de construir nossas esperanças. Não podemos deixar que a nossa frágil democracia seja assassinada por grupos desonestos que só estão interessados em seus próprios patrimônios e na família patriarcal e heteronormativa. É hora de tirar nossas bandeiras e cores do armário. É hora de defender o que dificilmente viemos conquistando. LGBTs na política e nos movimentos sociais, juntos e juntos contra qualquer forma de retrocesso político. Esse é o manifesto do Comitê LGBT em defesa da democracia contra o golpe. E vamos dar continuidade, pessoal, porque nesse golpe que está acontecendo aqui na sociedade, quem está na linha de frente das trincheiras dessa guerra somos nós. Basta ver como foram os votos dados naquele espetáculo, né, tenebroso que foi lá no Congresso Nacional, quando o modelo de família extremamente homofóbico, extremamente transfóbico, que todos os preconceitos que nos excluem, que nos violenta no dia a dia. Vamos dar continuidade, que a plenária apenas começou. Valeu, pessoal. Obrigado.